dia, estamos dentro do Parque dos Pirineus. Olha que lindo, a cor da água, a montanha com neve. Estamos saindo aqui de Barcelona e vamos visitar Lourdes, que fica no sul da França. Estamos arrivés à Lourdes. Olha que bonito. 1995. 25, né? É 25? Chegamos em Lourdes. Ficamos hospedados no Hotel Majestic. Temos uma lareirinha aqui. Uma televisão. Um banheiro. Uma mesinha. Uma cama. E um guarda-roupa. Amanhã também é muito bom. O presunto, queijo, manteiga e iogurte. Coffee, micro-ondas, os pãezinhos franceses. Medicine for the cold. Olha. Vichy. La Roche-Posay. Aven. O caminho a todas as atrações do santuário é marcado por esta linha azul. Estamos indo à casa dos pais da Bernadette, em que ela nasceu. Olha aqui! Paterna, ou Maison Paternelle, foi a casa dos pais da Bernadette depois das aparições da Nossa Senhora. Foi um presente do abade Peyramale, o padre da paróquia local, que foi o primeiro a acreditar que a Bernadette realmente estava vendo as aparições da Nossa Senhora. Bernadette era uma menina de família humilde que, durante um dia que recolhia lenha, viu a aparição de Nossa Senhora. Foram 18 aparições no total entre fevereiro e julho de 1858. Depois das aparições, ela deixou a casa dos pais e foi morar em um convento em Nevers, na França, onde ela se converteu na irmã Marie Bernard. Além de rezar pelos pecadores, ela trabalhava na enfermaria, mas logo adoeceu e faleceu com 35 anos. A igreja a proclamou santa em 8 de dezembro de 1933. Esse é o moinho de trigo em que todos da família trabalhavam. A casa é bem bonitinha e ali estão alguns móveis e fotos utilizados pela família de Bernadette, que ainda é dona do lugar. A entrada custa 2 euros e ela fica no caminho que leva ao santuário em uma ruazinha que foi batizada com o seu nome, Rue Bernadette Soubirous. Continuamos seguindo a linha azul, agora vamos em direção ao santuário. Você passa fazendo o caminho até a gruta. Olha os rosários. A ruazinha entre a casa da Bernadette e o santuário é cheia de lojinhas de souvenir. Olha, lá embaixo temos o santuário. É um abajur, Celene, para você ter no carro. Que gracinha. A loja é mais bonita. É. Mas os terços são os mesmos estilinhos, né?
Mas a Nossa Senhora que está na gruta, assim, é essa aqui, ó, que eles puseram. A branca? A branca. Você viu? Caminhando para o santuário. Olha que bonita ela acesa ali. Essa primeira basílica que fica no térreo é a de Nossa Senhora do Rosário e ela se une à Basílica de Nossa Senhora de Lourdes, que fica na parte superior. Contornando a basílica pelo lado direito está a gruta e a fonte de Nossa Senhora de Lourdes. Ce n'est plus Abraham, mais c'est le Père qui vous donne l'agneau. Voilà comment il pourvoit. A energia do lugar é incrível e eu adorei poder participar de uma missa na própria gruta em que apareceu a Nossa Senhora de Lourdes. É só se informar sobre os horários no site da Basílica. Padre, Filho, Espírito Santo, descenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amém. Maria Immacolata, in te noi crediam, e sotto il tuo manto conforto cerchiam. Ave, ave, ave. Garde le silence, c'est nous, ce sont nous les coupables. Et lorsqu'il dit qu'il ne le connaissait pas et maintenant il le connaît, de fait, quand on lit vraiment le passage d'évangile que j'ai proclamé tout de suite avec vous, effectivement, il ne le connaissait pas ou il le connaissait mal, il le connaissait simplement comme un prophète. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o seu like, de compartilhar. Se é novo, por favor, se inscreve no canal e não perde o próximo vídeo que nós vamos gravar.